Assunto e fala sobre a notícia de que mais pessoas começaram a ser vacinadas contra a Covid-19 aqui na capital. Idosos acima de 90 anos, cuidadores de idosos e profissionais de laboratórios estão no grupo. Anne Gomes esteve no ginásio Ronaldão, que está sendo um dos pontos de vacinação no formato drive-thru, e vai mostrar para a gente como aconteceu. Seu Newton, 90 anos de vida, foi o primeiro vacinado do dia. Eu estava ansioso, né? Mas tenho saúde para durar mais 60 anos, 80. Além dos idosos, a partir dos 90 anos, essa nova etapa da imunização irá contemplar outros grupos, como funcionários de laboratórios e cuidadores de idosos, mas é obrigatória a apresentação de documentos que comprovem a prioridade. Lembrar que essa pessoa ela deve vir com uma declaração dizendo este serviço que ela presta, também com a xerox da sua carteira profissional. Esses vão ser os documentos solicitados para ficar retido aqui no momento da vacinação. Teremos também todo o profissional de saúde que tiver na ativa acima de 60 anos, visto que é idoso e está exposto. Então, estes receberão também sua vacina, precisando só o quê? Trazer a declaração de vínculo ativo, precisa ter 60 anos, ser profissional de saúde e estar trabalhando. Então, se ele tiver esses requisitos, com a sua declaração e xerox da carteira profissional, ele vai estar recebendo a sua dose de vacina. A Secretaria de Saúde estima vacinar até a próxima sexta-feira cerca de 10 mil pessoas. E nós estamos tendo aí esse bom resultado, tendo agilidade, evitando aglomeração e vacinando e orientando as pessoas a manterem os seus cuidados sanitários, vamos definir assim, todo mundo de máscara, evitando outras doenças, evitando aglomeração. Além do ginásio Ronaldão, os drives para vacinação também irão funcionar no Centro de Convenções e no Aeroclube. E quem tem direito à vacina aprovou a iniciativa. Não tenho medo de nada, eu quero ficar bom. Quem tem medo de tomar vacina é porque quer morrer. Ele, na maior expectativa, nós filhos também, tudo aperreado, querendo que ele seja, vai ser a primeira dose, já na perspectiva da segunda dose. É isso aí. Agora começou a circular na internet uma imagem...